E aí, pessoal, aqui é o Alves, do canal Alves Foto Drone. Quero bater um papo com vocês. Hoje eu quero fazer um agradecimento ao Marquinho Aeromodelismo. Gente boa demais. É o seguinte, esse rádio aqui, ó, do meu Fanto, ele estava com probleminha. Eu até comprei de um amigo um outro rádio que é o rádio Phantom 3, ele falou que servia, né, as baterias são pequenas assim, e o que acontece, não serviu. A gente colocou aqui, mas não dava atenção certa e tudo. Aí eu vendo os vídeos aí, porque aqui dentro tem uma placa, né, tem uma placa aqui, e aí ele fala que passando o soprador, que, desculpa aí, passando o soprador, que ficaria bom, né? Mas tem uma peça que tinha que trocar, aí não tem, pessoal. A gente fez esse procedimento e depois eu entrei em contato com o Marquinhos, que além de ser aeromodelista, ele também mexe com serviço de televisão, inclusive é o melhor, eu diria até do Brasil. Desculpa aí os outros aí. Então aí eu liguei para ele, entrei em contato para ele não jogar bateria, essa bateria que estava aqui fora, né? Até mesmo porque eu tenho pouco tempo de uso do drone. Aí a gente montou a bateria de novo, pegou a placa. É só para vocês estarem vendo que isso aí são coisas que não acho no YouTube, né? Acho mais em modos diferentes, que eles não explicam. Dentro aqui tem uma placa aqui dentro, porque ela é soldada e eu não sabia não. Ela é composta por mais de 100 esferas, gozado, né? Então é o seguinte, ele pegou o soprador, aí no soprador tem um dissipador que não pode passar muito em cima não. Ele pegou, passou o soprador em cima aqui, tá? Passou o soprador e nesse dissipador tem que passar pouco, não pode passar muito não. Passou o dissipador, pronto, voltou 100% a funcionar. Voltou 100% a funcionar, agora tá tudo perfeito. Eu quero pedir desculpa a vocês se tiver algum barulho externo aqui, porque a gente mora muitas pessoas por perto, né? Então agora eu resolvi gravar esse vídeo, não tem outro lugar para gravar, tá bom? Peço desculpa aí. E talvez o vídeo fique um pouquinho longo, para a gente dar umas explicações, que é bacana para vocês aí. Aí é o seguinte, a gente desmontou isso aqui, colocou a bateria que é dele mesmo, soldou aqui, tirou a placa, passou o soprador. Passou o soprador, montou de novo, pronto, 100%. Aí ontem eu fiz dois voos, que daqui a pouco vocês vão estar vendo, né? Num bairro de um amigo meu, num bairro aí, chama bairro, parece que Vilela. Fez dois voos, então é o seguinte, ó, desde ontem, eu vou ligar a bateria agora para vocês verem como que tá a bateria. Vou ligar o rádio agora, ó. Olha para vocês verem. Tá vendo? As quatro tá aptas, estão acesas, estão funcionando 100% perfeito. Então essa é uma dica para vocês, porque antes, quando eu ligava ele, eu carregava. Aí uma luz, eu já perdi uma célula. Uma luz ficava ligada. Eu começava a fazer um voo, já caía para duas e já detonava. Então, quando você tiver esse problema, só levar na pessoa assim que entende, pega um soprador, tem que tirar a placa fora, tá? A placa aqui dentro tem que tirar ela fora. Tira fora e passa o soprador. Parece que ressolda, tá? Parece que elas ressoldam, porque deve ter alguma coisa de proteção e com longo de tempo assim, dá esse problema. Então, parece que ressolda e ó, 100%, ó. 100%, ó. Tá vendo, ó? Funcionando perfeito. E eu quero agradecer também, não só o Marquinho, eu quero agradecer também o Uts também, que se empenhou em ajudar. Desculpa aí, eu tenho essa tosse, não sei o que é isso. E eu quero agradecer também o Marcelo, porque a gente estava com um problema aqui no Phantom, estava com um problema aqui que tinha que atualizar os sensores. Tinha que atualizar os sensores. Eu não estava conseguindo, porque como vocês veem aqui, o meu espaço aqui é pequeno. Então tem que ter um espaço bacana. E eu fui lá, e o meu amigo Marcelo André,
e conserta computador, o cara é expert mesmo. Então a gente foi lá e graças a Deus, graças a ele, a gente conseguiu. Diante disso aí, a gente fez uns voos bacana lá. E daqui a pouco vocês vão estar vendo o vídeo. E o vídeo promete, vai ter muita surpresa. Eu sugiro que fique até o final. Então eu comprando outro rádio, tá até aqui dentro, nem a necessidade de mostrar. E eu estava, porque no vídeo anterior, como vocês podem ver, no Spark, olha só, o Spark tá bacana aqui. No Spark, tem uma outra proteção que vocês vão ver, é só ver o outro vídeo anterior, que você viu falando. Tem uma parte que eu coloco aqui, então o iPad caiu e quebrou, deu aqueles problemas nos vídeos vocês vão estar vendo. Aí eu comprei essa peça aqui, ó. Eu comprei um rádio e aproveitei isso aqui, ó. Então agora acabou aí, ó. Tá vendo? Agora acabou. O iPad. Eu montei tudo isso aqui, ó. Se vocês quiserem ver como que eu fiz, é só olhar lá que tá explicando tudo direitinho nos meus vídeos aí, ó. Tá vendo que bacana? Acabou. Eu já deixo ele assim, fica um pouquinho grande, fica. Mas é melhor porque você já tira rápido. Já tá voando, já coloco o iPad aqui. Outra coisa também importante é porque o iPad, eu vou andar em Camanducaia, na formatura, conforme eu já falei em outros vídeos, uma formatura, aqueles fundos de formatura que fica atrás dos mesários, né? Ele caiu e bateu em cima do iPad. Eu não vou nem mostrar o iPad porque tá guardado ali nos vídeos, vocês vão estar vendo. Aí o que aconteceu? Quebrou. Aí normalmente eles não colocam, claro, né? Não coloca assim o original, não coloca a tela original. E com isso a tela assim com o sol não fica legal. O que que eu fiz? Eu comprei um óculos, então eu no sol, ou lá de fora que assim, eu coloco o óculos, ele ameniza. Pronto, dá para ver tranquilo, porque quando troca a tela, você não vê direitinho. Aí pronto, agora eu coloco o óculos. Dá para você pilotar tranquilo, quer dizer, mais uma dica aí de Alves Photo Drone, tá? Nos meus vídeos tem um montão de dicas, tá bom? Para você estar vendo aí. Então eu quero agradecer de coração ao meu amigo Marquinho, que arrumou para mim aqui, ó. 100% Marquinho, ó, bacana. Aí, ó. Ok, fiz dois voos, ó, tá tranquilo, dá para fazer mais quatro, cinco voos, que vai ficar perfeito. Olha o nome do canal aí, ó. Tá, o drone agora tá perfeito, perfeito. Já configurou direitinho. Spark, bacana. Eu tenho aqui também, ó, como vocês podem ver de fundo aqui, ó. Eu tenho aqui o T-Rex 500. Eu vou estar enviando ele pro meu amigo, meu amigo Michael de Oliveira, que o cara é fera, hein? Se tiver algum helicóptero com problema, só manda para ele. Eu tenho porque eu comprei isso aqui, esse aqui de um amigo. E aí vai ter que configurar, porque esse aqui é flybarless, ele serve no flybar, mas aí tem que dar uma configurada. O helicóptero tá bem bacana, aí no canal mesmo você vai ter voo com ele. Então pessoal, eu acho que é só isso mesmo que eu tinha para falar, tá? É o mais os agradecimentos, é para mostrar para vocês como que é bom ter amigos, né? Amigos que resolvem, porque às vezes você procura, como que eu procurei alguém para estar regulando isso aqui? Tentou, o Woods tentou também, várias pessoas. A gente foi lá e graças a Deus a gente conseguiu com meu amigo Marcelo. Eu quero deixar meu abraço. Um abraço pro Marcelo, um abraço pro Marquinho, era modelista. E um abraço pro Woods também, que sempre ajuda. Então eu acho que é isso. Qualquer pergunta vocês podem estar fazendo, tá? Não deixe de se inscrever no canal. É Alves Foto Drone. Deixe seu comentário lá no canal, se inscreva. E eu quiser perguntar no vídeo aí, é só perguntar que a gente está respondendo, tá? O meu canal, ele é de Phantom, tá? Eu tenho um Phantom 4, eu tenho o Spark, a gente faz uns vídeos com o Spark, Phantom 4, e o helicóptero também, ó, o helicóptero, tem avião também, ó. Vou ver se dá para mostrar para vocês. Tá vendo? Tem esse avião aqui, tem um avião do circo que é o famoso. E eu gosto de cantar umas músicas aí, não canto nada, mas é só para encantar o canal, né? Só para fazer uma coisa diversificada. Tem um canal, tem anexo também, tem um moto vlog também que eu faço também.
mostrando as belezas de Minas e de qualquer lugar que eu esteja. Eu tenho um motocar, o carro vlog também, que é onde a gente trabalha e mostra as belezas do interior de São Paulo, do Rio, de todos os lugares que a gente for. Então, pessoal, sem mais problemas, sem mais delongas, eu vou ficando por aqui. Vou ficando por aqui. Se inscrevam no canal, deixem aquele like bacana, pessoal. Eu quero agradecer aos 350, não, 345 inscritos no canal. Assim que eu chegar a 500, a gente vai fazer alguns brindes aí para vocês, ok? Então se inscrevam no canal, deixa aquele like bacana, compartilha, habilita o sininho para você estar recebendo notificação. Segue então o vídeo, não perca, porque tem muita surpresa no vídeo. Abraço, beijo no coração, fui!